A chegada de Mary à mansão faz com que esta encontre Zeynep, que descobre ser sua filha. Embora Zeynep não reconheça Mary, esta desmorona-se ao ver Zeynep. Fatih e Zeynep têm o seu primeiro encontro como novos amantes. Embora Fatih pense que vão passar algum tempo juntos, divertem-se em grupo com Matt, Fadik, Oran e Selim a juntarem-se a eles. O que não esperavam era que Ertan também se tivesse infiltrado neles de forma camuflada. Embora o único esforço de Ertan seja falar com Zeynep, de repente encontra-se na mansão. Enquanto Zeynep, Fatih e os outros tentam esconder Ertan na mansão, Merian decide contar a verdade a Zeynep. Convida Fatih e Zeynep para jantar sob o pretexto de serem amigos. A notícia do regresso de Ertan faz com que Fatih e Zeynep encurtem a lua de mel. Zeynep quer conhecer Ertan sem perder tempo e dizer-lhe que não há lugar para ele na vida dela. Fatih está determinado a não enviar Zeynep sozinha para esta reunião. Confusa, Zeynep diz a Fatih que quer ficar sozinha e abandona a mansão por uns momentos. A saída de Zeynep afetou tanto Fatih que se vê a contar a Matt sobre Zeynep e o que eles vivenciaram. Matt é agora uma das pessoas que conhece o segredo. Dona Gulso fica a saber que Merian quer comprar a empresa e convida-a para ir à mansão. Os dias que Fatih e Zeynep passam sozinhos em família terminam com a chegada de Sevket. Mas uma surpresa aguarda Sevket quando este regressar a Raizi. Anos mais tarde, Merian esteve diante de Sevket. Sevket enfrenta a realidade de perder a filha. Para o fazer, encontra uma forma de fazer Fatih feliz e manter Zeynep longe de Merian. Ele manda-os de férias. Embora Zeynep não saiba o motivo deste feriado, está a passar umas boas férias longe de todos os problemas pela primeira vez. Não tem conhecimento de Mukade e Irem, que os perseguem, nem do perigo que o espera. Depois de muito tempo, está longe de tudo e de todos. Mas a felicidade deles não dura muito tempo. São obrigados a voltar rapidamente com notícias de Istambul. Finalmente, o que Zeynep temia aconteceu-lhe. A mentira sobre a organização do casamento que Mukade conta para fazer com que as palavras de Fadik cresçam tão incontrolavelmente que nunca nada colocou Zeynep e Fatih numa situação tão difícil antes. Foi um momento muito inoportuno quando o lobby dos mexericos veio a Sekersizadler sob o pretexto de ajudar na recepção do casamento. Mukade pensa que é uma vergonha para toda a sociedade. No entanto, todos estão bastante satisfeitos com a sua situação. Enquanto Zeynep e Fatih se preparam para acrescentar uma nova às suas mentiras crescentes, de repente veem-se no meio de um convite de casamento, realizado sob a força de Sevket, cria um efeito de bomba na mansão Sekersizade. Sevket, que deixa Oran aos Sekersizades como seu noivo, leva Fatih e Zeynep para a sua própria casa. A partir de agora, Fatih trabalhará como comissário no barco de Derin Sevket e irá pescar com a tripulação. Já Oran começou a lutar pela sobrevivência na mansão sob a opressão de Femi e Mukade. Seguindo novos planos dizendo, mantém os teus amigos perto de ti e os teus inimigos ainda mais perto, Mukade vai até à casa de Sevket sob o pretexto de ver Fatih. Esta saída apresenta Mukade primeiro ao lobby da Tagarlice e depois ao amigo de infância e confidente de Zeynep, Fadik. O encontro de Fadik e Mukade é um prenúncio de dias que colocarão Zeynep e Fatih em ainda mais dificuldades. Porque Fadik é a única pessoa que sabe toda a verdade sobre Zeynep. O casamento, que ocorreu sob pressão de Sevket, cria um efeito bombástico na mansão de Sekersizade. Sevket, que deixa Oran aos Sekersizades como seu noivo, leva Fatih e Zeynep para a sua própria casa. A partir de agora, Fatih trabalhará como comissário no barco de Derin Sevket e irá pescar com a tripulação. Já Oran começou a lutar pela sobrevivência na mansão sob a opressão de Femi e Mukade. Seguindo novos planos dizendo, mantém os teus amigos perto de ti e os teus inimigos ainda mais perto, Mukade vai até à casa de Sevket sob o pretexto de ver Fatih. Esta saída apresenta Mukade primeiro ao lobby da Tagarlice e depois ao amigo de infância e confidente de Zeynep, Fadik. O encontro de Fadik e Mukade é um prenúncio de dias que colocarão Zeynep e Fatih em ainda mais dificuldades. Porque Fadik é a única pessoa que sabe toda a verdade sobre Zeynep. Fatih, que se considera responsável pela tensão que Zeynep vive com o pai, Derin Sevket, piora tudo ao tentar reparar a situação. Embora o seu objetivo fosse apenas mostrar o seu neto a Sevket, fez com que Selim desaparecesse. Esta situação provoca um desentendimento entre ele e Zeynep e faz com que as duas famílias fiquem frente a frente. Agora, os profundos Sevket e Sekersizade estão frente a frente. A mentira contada por Fatih e Zeynep começa a ficar fora de controlo com a intervenção das suas famílias.
Para evitar que as coisas se descontrolem, Gulsu Anin intervém e o Seker Sizadler dirige-se à casa de Sevket Reis para perguntar por Zeynep. No entanto, ninguém está a par dos planos profundos de Sevket. Zeynep e Fatih regressam da América, para onde foram com grandes sonhos, com grande desilusão. Zeynep precisa de tempo para que o seu bebê seja aceito pela família e Fatih precisa de um milagre para mudar a sua vida aqui. A sua amizade, que começou com uma briga, muda de dimensão quando percebem que o bebê de Zeynep é o milagre que tanto esperavam. O filho de Zeynep tem agora um pai, concreto, Fatih tem também um obstáculo, concreto, para não casar com Miren. Mas este é o jogo da casa, isto cria indignação tanto na família de Fatih como na família de Zeynep. Chega a um ponto em que nada vai mudar se a dupla confessa ou não a mentira que contou. Por causa do pai de Zeynep, Derin Sevket, as coisas transformaram-se literalmente em cabelo árabe. Quando as famílias de ambos os lados entram no jogo à sua maneira, Zeynep e Fatih enfrentam uma ameaça que nunca imaginaram. Os dias que Fatih e Zeynep passam sozinhos em família terminam com a chegada de Sevket. Mas uma surpresa aguarda Sevket quando este regressar a Raizi. Anos mais tarde, Meryem esteve diante de Sevket. Sevket enfrenta a realidade de perder a filha. Para o fazer, encontra uma forma de fazer Fatih feliz e manter Zeynep longe de Meryem. Ele manda-os de férias. Embora Zeynep não saiba o motivo deste feriado, está a passar umas boas férias longe de todos os problemas pela primeira vez. Não tem conhecimento de Mukade e Irem, que os perseguem, nem do perigo que o espera. Depois de muito tempo, está longe de tudo e de todos. Mas a felicidade deles não dura muito tempo. São obrigados a voltar rapidamente com notícias de Istambul. Finalmente, o que Zeynep temia aconteceu-lhe. A mentira sobre a organização do casamento que Mukade conta para fazer com que as palavras de Fatih cresçam tão incontrolavelmente que nunca nada colocou Zeynep e Fatih numa situação tão difícil antes. Foi um momento muito inoportuno quando o lobby dos mexericos veio a Seker Sizadler sob o pretexto de ajudar na recepção do casamento. Mukade pensa que é uma vergonha para toda a sociedade. No entanto, todos estão bastante satisfeitos com a sua situação. Enquanto Zeynep e Fatih se preparam para acrescentar uma nova às suas mentiras crescentes, de repente veem-se no meio de um convite de casamento, realizado sob a força de Sevket, cria um efeito de bomba na mansão Seker Sizad. Sevket, que deixa ora aos Seker Sizades como seu noivo, leva Fatih e Zeynep para a sua própria casa. A partir de agora, Fatih trabalhará como comissário no barco de Derin Sevket e irá pescar com a tripulação. Já Oran começou a lutar pela sobrevivência na mansão sob a opressão de Femi e Mukade. Seguindo novos planos dizendo, mantém os teus amigos perto de ti e os teus inimigos ainda mais perto, Mukade vai até à casa de Sevket sob o pretexto de ver Fatih. Esta saída apresenta Mukade primeiro ao lobby da Tagarlice e depois ao amigo de infância e confidente de Zeynep, Fatih. O encontro de Fatih e Mukade é um prenúncio de dias que colocarão Zeynep e Fatih em ainda mais dificuldades.